Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Esta é a Rádio Vaticano, Vatican Media, Vatican News, que passa a transmitir, a partir deste momento, o encontro do Santo Padre, o Papa Francisco, com as autoridades, com a sociedade civil e com o corpo diplomático na sede da residência do Palácio Presidencial em Maurício, nesta segunda-feira, última etapa de sua 31ª Viagem Apostólica Internacional. Viagem esta que teve início na quarta-feira, quando o Santo Padre iniciou a sua visita, a sua viagem visitando Moçambique. A segunda etapa, Madagascar, e hoje, segunda-feira, a terceira e última etapa. Momento de grande expectativa este encontro do Santo Padre com as autoridades, com a sociedade civil e o corpo diplomático em Maurício. Vivemos, portanto, este momento bastante importante com o qual o Santo Padre conclui também esta sua visita a Maurício e, consequentemente, esta sua viagem apostólica internacional. O Santo Padre retorna ainda hoje para Antananarivo, onde pernoitará na Nunciatura Apostólica, e amanhã retorna para o Vaticano. Neste momento, todos se colocam de pé no Salão Nobre do Palácio Presidencial. Temos aí as notas do hino pontifício. Ouvimos agora algumas notas do hino da República de Maurício. A nossa saudação aos amigos conosco a partir deste momento, das emissoras de rádio, televisão, aqueles também que nos acompanham pela internet, nossos amigos que nos acompanham pelo Facebook. A nossa saudação a todos. Acompanhemos então este encontro do Santo Padre com as autoridades, a sociedade civil e o corpo diplomático. O Santo Padre iniciou as suas atividades com a Santa Missa, celebrada esta manhã no Monumento à Maria Rainha da Paz, em Port-Louis, na capital desta República Insular. Em seguida, visitou o santuário dedicado ao Padre Laval e conclui esta sua visita com este encontro com as autoridades, a sociedade civil e o corpo diplomático. Sa Sainteté, le Pape François, le Président de la République, Monsieur le Premier ministre, Excellences, distingués invités, Mesdames et Messieurs, soyez les bienvenus à la State House en cette occasion si historique et si spéciale. L'honneur de vous adresser me revient en ma qualité de secrétaire à la présidence. J'ai maintenant le plaisir d'inviter le président par intérim, Son Excellence, Monsieur Paramasivam Filevayapuri, à faire son allocution de bienvenue. Neste momento, o presidente interino, Barlaim Viapuri, é convidado então a fazer uma breve introdução a este encontro. Santo Padre, Senhor Primeiro-Ministro, Eminência Reverendíssima, Cardeal Maurice Piat, senhores ministros, senhores chefes da oposição, excelências do corpo diplomático, distintos convidados, boa tarde. Todos podem bem imaginar a emoção, a alegria e o orgulho que sinto neste dia histórico por ter o insigne privilégio de acolher, em nome da nação mauriciana, o Papa Francisco no Palácio Presidencial. Em 1989, aqui mesmo, le gouverneur général d'alors, Sir Virasamy Ringadou, recevait le pape Jean-Paul II.
30 anos atrás, em 1989, neste mesmo lugar, o meu predecessor, o presidente Houtin, recebia o Papa João Paulo II, cuja visita a Maurício deixou recordações indeléveis na alma dos cidadãos mauricianos. Obrigado, Santo Padre, pela honra que concede à República de Maurício, este país minúsculo no Oceano Índico, que o Vaticano quis incluir em sua viagem. A visita de Vossa Santidade reveste uma importância particular, considerando que 9 de setembro coincide com as celebrações pelos 155 anos da morte do Beato Padre Laval, apóstolo dos pobres. A sua visita ao túmulo de Padre Laval terá um impacto moral inestimável no espírito e no coração dos mauricianos. É verdadeiramente extraordinário o fato que Padre Laval conseguiu consolidar a unidade nacional do nosso país, considerando que, em nossos dias, seu túmulo é visitado não somente pelos católicos, mas também pelos mauricianos de outras confissões religiosas. Santo Padre, o desenvolvimento político e social de Maurício é, ao mesmo tempo, rico e múltiplo, com uma população proveniente de vários continentes, após ondas sucessivas de imigração. A nossa jovem república, que acolhe em si todas as grandes correntes religiosas do mundo, se empenha com vontade incansável a cultivar este viver juntos, indispensável para a construção de uma nação harmoniosa. Assim, Maurício tornou-se não somente lugar de encontro de civilização, mas também de espiritualidade, no qual a Igreja Cristã se encontra ao lado harmoniosamente do templo hindu e da mesquita dos nossos compatriotas muçulmanos convive pacificamente com a pagoda budista. O espírito de partilha e o respeito pelo outro que animam os mauricianos contribuíram fortemente para esta coexistência pacífica que em Maurício se torna exemplar. Santidade, seguimos, mesmo a 10 mil quilômetros de distância de Roma, com grande interesse os esforços que o Vaticano realiza a serviço da paz no mundo, bem como seus apelos incessantes ao diálogo, ao respeito pelos direitos humanos, ao combate à pobreza extrema, em favor da instrução de todas as crianças e, não por último, da ecologia e dos direitos das gerações futuras a existir num planeta vivível. Sentimos-nos felizes, Santidade, que daqui a pouco o Senhor dará a sua bênção a algumas mudas na varanda aqui ao lado, que serão depois plantadas nas ilhas de Maurício, Rodrigues e a Galega. Este gesto simbólico lançará o louvável projeto Plantar 100 mil Árvores, uma iniciativa da ONG Projet de Société, Projeto de Sociedade, em colaboração com a Diocese Católica. Gostaria de aproveitar a ocasião de hoje para manifestar apreço pela atuação da Diocese Católica, guiada pelo Cardeal Maurice Piat, pelo seu empenho em favor da causa nacional e pelo trabalho considerável desenvolvido no campo da educação e do social. Santo Padre, a nação mauriciana é também muito reconhecedora a Vossa Santidade pelo apoio moral dado ao nosso país, em particular ao povo chagossiano, na longa batalha que conduziu durante tantos anos pela restituição do arquipélago de Chagos, incluindo a ilha de Diego Garcia, à República de Maurício. A Corte Internacional de Justiça e as Nações Unidas reconheceram a justa reivindicação de Maurício.
Os chagossianos, junto a seus compatriotas, que vêm das ilhas de Agalega e de Rodrigues, encontram-se numerosamente presentes nas várias manifestações que marcam a visita de Vossa Santidade. Queremos também dar as boas-vindas aos nossos irmãos e irmãs da Ilha de Reunião, que fizeram uma viagem para acolher Vossa Santidade. A sua visita é verdadeiramente um evento que abraça todo o Oceano Índico. Santo Padre, o encontro privilegiado que eu mesmo e os membros de minha família tivemos há pouco com o Senhor foi para nós verdadeiramente importante e o conservaremos com carinho para toda a família, por toda a vida. Somos-lhe profundamente reconhecedores. Santo Padre, em nome de todos os mauricianos, quero dizer-lhe de maneira solene e respeitosa, muito obrigado por tudo. Acabamos de ouvir, portanto, as palavras de saudação do presidente interino Barlaim Viapuri, e neste momento, após o cumprimento entre o Papa e o primeiro-ministro, ouvimos agora o presidente interino, ouvimos agora o primeiro-ministro que dirige o seu discurso neste encontro do Santo Padre com as autoridades, com a sociedade civil e com o corpo diplomático na sede da presidência da República de Maurício. Pravin Kumar. Santidade, excelências, senhoras e senhores, neste dia excepcional, marcado pela visita de Sua Santidade, o Papa Francisco, todos os mauricianos têm um sentimento de alegria e de contentamento. O nosso país recebe mais uma vez o Vigário de Cristo, 30 anos após a histórica visita do Papa João Paulo II a Maurício. Santo Padre, a sua vinda no meio de nós suscitou um grande ímpeto popular entre os nossos compatriotas de todas as confissões. Eles puderam descobrir um homem de convicções, de sabedoria e de diálogo, um homem que respira a humildade e a simplicidade, e um homem muito próximo das pessoas, próximo de suas dores e suas preocupações. Em todo o itinerário que fará em nosso país, terá contribuído para reavivar a nossa dimensão espiritual e, por isso, agradeço-lhe do profundo do coração. Tenho a alegria de constatar que Maurício manifesta uma convergência com o Vaticano sobre as maiores questões internacionais, quais a paz no mundo, a mudança climática e o combate à pobreza. Nós o acolhemos em Maurício como peregrino de paz. Hoje, o povo mauriciano, junto aos nossos irmãos e irmãs das ilhas vizinhas, acompanhados por seus bispos, puderam escutar as suas palavras de sabedoria e de reconciliação. A sua viagem apostólica em nossa ilha é a ocasião para os fiéis de todas as religiões viver um despertar da consciência do nosso modo de viver juntos e, portanto, de dialogar entre nós. Efetivamente, o diálogo é o núcleo da República de Maurício, país composto por migrantes de várias culturas e de diferentes religiões. Santo Padre, reconhecemos a contribuição importante do diálogo interreligioso, que é parte integrante também da missão da Igreja. O Conselho das Religiões, que expressa as grandes religiões presentes em Maurício, junto às várias confissões cristãs, foi instituído em 2001, após um apelo das Nações Unidas aos chefes religiosos, a fim de que trabalhassem juntos em todos os países para promover a paz. Santo Padre, em Maurício, esta dimensão multicultural está incontestavelmente em nosso DNA. Aprendemos no tempo a construir um belo mosaico humano, não obstante, mas sobretudo a partir das nossas diferenças. Esta pequena porção de terra num oceano testemunha todo dia um modelo único de diversidade e de coexistência das comunidades. E nós pretendemos continuar da melhor forma esta aventura multicultural. Vossa Santidade, nós sabemos que as disparidades econômicas
social. Santidade, sabemos que as disparidades econômicas, sociais e culturais entre os povos, quando são demasiadamente grandes, provocam tensões e discórdias e colocam a paz em perigo. Eu creio firmemente que a paz não se reduz à simples ausência de guerra. Ela se constrói dia após dia, buscando uma justiça perfeita entre os seres humanos. A paz duradoura é fundamental para o nosso país arco-íris. A sociedade mauriciana reserva à pessoa humana o espaço que lhe compete e desenvolve um grande esforço de solidariedade em favor das pessoas anciãs, marginalizadas e das pessoas portadoras de deficiência. Ajudar e confortar os mais fracos é um dever, um imperativo moral que transcende as fronteiras. Santidade, tenho conhecimento da importância que o senhor dá à instrução. O nosso país, atualmente, está engajado num processo que quer alinhar o sistema educacional mauriciano aos objetivos do desenvolvimento sustentável das Nações Unidas para 2015-2030. A Igreja em Maurício nos dá grande sustentação no campo da educação há mais de 150 anos. Santidade, em seu discurso ao corpo diplomático em janeiro de 2019, no Vaticano, o senhor disse que é normal que os políticos escutem a voz de seus povos e busquem soluções concretas para o melhor bem de todos. Mas isto requer o respeito pelo direito e pela justiça, tanto a nível nacional quanto internacional. A comunidade internacional aqui representada deve dar prova de boa vontade e de boa fé, elementos indispensáveis para o sucesso da diplomacia multilateral. Agradecemos-lhe pelo interesse que reserva aos sofrimentos dos nossos cidadãos, que foram expulsos com a força da Grã-Bretanha, do arquipélago das Ilhas Chagos, após a desanexação ilícita desta parte do nosso território antes da declaração da nossa independência. Que l'archipel de Chagos fait partie intégrante de notre territoire et que la Grande-Bretagne a une obligation de mettre fin à son occupation de l'archipel le plus rapidement possible. Como o senhor sabe, após um pedido da Assembleia Geral das Nações Unidas, a Corte Internacional de Justiça expressou um parecer consultivo, concluindo, entre outras coisas, que o arquipélago das Ilhas Chagos é parte integrante do nosso território e que a Grã-Bretanha tem a obrigação de acabar com a sua ocupação do arquipélago o mais rapidamente possível. A partir daquele momento, o governo mauriciano declarou o seu compromisso em facilitar o retorno dos nossos cidadãos de origem chagossiana no arquipélago das Ilhas Chagos e a recolocação em algumas ilhas para restituir a estes cidadãos a sua dignidade. Confiamos poder contar com a ajuda da comunidade internacional para realizar esse projeto. Santidade, partilho a sua opinião, segundo a qual a mudança climática é um problema global das graves repercussões ambientais, sociais, econômicas e distributivas, bem como políticas, e constitui um dos principais desafios da humanidade. Defendemos que os organismos internacionais devem empenhar-se mais para ajudar os países de renda média, como Maurício, a desenvolver economias resilientes, considerando suas fragilidades. Santidade, o senhor é um apaixonado defensor do ambiente. O senhor demonstrou brilhantemente que a degradação do ambiente é consequência da avidez e do empobrecimento espiritual. O deserto exterior é criado pelo deserto interior. Por ocasião da Assembleia Geral das Nações Unidas de setembro de 2015, o senhor encorajou as nações do mundo a cuidar da nossa casa comum. Votre sainteté, dans votre message au monde à l'occasion de la fête de Pâques cette année,
Nós sabemos que o senhor não é menos sensível às preocupações climáticas dos pequenos estados insulares. Santidade, em sua mensagem ao mundo por ocasião da Páscoa deste ano, o senhor pediu a Cristo ressuscitado que acabasse com o fragor das armas nas zonas de conflito, como em nossas cidades. Gostaria de reiterar o meu apoio a esta causa. Por uma feliz coincidência, a sua visita coincide com a peregrinação anual ao túmulo do Beato Padre Laval. Obrigado à sua extraordinária obra missionária, Padre. Graças à sua extraordinária obra missionária, Padre Laval restituiu a dignidade aos esquecidos, aquela dignidade que pertence a todo Filho de Deus. Santidade, a sua visita consolida ulteriormente as boas relações que as autoridades mauricianas mantêm com o Vaticano. Espero ulteriores ocasiões de intercâmbio nos anos vindouros entre os nossos dois estados. Pedimos a Deus que nos abençoe e nos proteja a todos e que o Onipotente o proteja e o acompanhe no seu retorno à Santa Sé e aonde quer que o Senhor vá no mundo. Obrigado. Neste momento, então, o aperto de mão entre o Santo Padre e o primeiro-ministro Pravind Kumar, que acaba, então, de dirigir o seu discurso neste encontro do Santo Padre com as autoridades, a sociedade civil e com o corpo diplomático no Palácio Presidencial em Port-Louis, capital da República de Maurício, terceira e última etapa desta 31ª Viagem Apostólica Internacional do Papa Francisco. Neste momento, o Santo Padre, então, é convidado a dirigir o seu discurso. Ressaltamos que este é o último compromisso do Santo Padre em terras mauricianas. Ouçamos. Senhor Presidente, Senhor Primo-Ministro, distinti membri del governo, distinti membri del corpo diplomatico, Senhor Presidente, Senhor Primeiro-Ministro, distintos membros do governo e do corpo diplomático, representantes da sociedade civil e de várias confissões religiosas, senhoras e senhores. Saúdo cordialmente as autoridades do Estado de Maurícia e agradeço-lhes o convite para visitar a vossa República. Agradeço ao senhor primeiro-ministro as amáveis palavras que acaba de me dirigir, bem como a recepção sua e a do senhor presidente. Obrigado, senhor presidente, pelas palavras que me dirigiu. Saúdo os membros do governo, da sociedade civil e do corpo diplomático. Desejo também saudar e agradecer fraternalmente a presença aqui hoje dos representantes de outras confissões cristãs e das várias religiões presentes nas Ilhas Maurício. Eu estou feliz pela possibilidade que esta breve visita me dá de encontrar o vosso povo, caracterizado não só por um rosto multiforme no plano cultural, étnico e religioso, mas também e sobretudo pela beleza que provém da vossa capacidade de reconhecer, respeitar e harmonizar as diferenças em função de um projeto comum. Assim é toda a história do vosso povo, que nasceu com a chegada de imigrantes vindos de diferentes horizontes e continentes, que trouxeram as suas tradições, a sua cultura e a sua religião, e aprenderam, pouco a pouco, a enriquecer-se com as diferenças dos outros e a encontrar a forma de viver juntos, procurando construir uma fraternidade solícita do bem comum. Nesse sentido, possuís uma voz com autoridade, porque se fez vida, capaz de lembrar que é possível alcançar uma paz estável partindo da convicção de que a diversidade
é bela quando aceita entrar constantemente num processo de reconciliação, até selar uma espécie de pacto cultural que faça surgir uma diversidade reconciliada. Esta é base e oportunidade para a construção de uma verdadeira comunhão no seio da grande família humana, sem haver necessidade de marginalizar, excluir ou rejeitar. O DNA do vosso povo guarda a memória destes movimentos migratórios que trouxeram os vossos antepassados até esta ilha e que os levaram também a abrir-se às diferenças para as integrar e promover, tendo em vista o bem de todos. Por isso mesmo, na fidelidade às vossas raízes, vos animo a assumir o desafio de acolher e proteger os migrantes que hoje chegam aqui à procura de trabalho e, para muitos deles, à procura de melhores condições de vida para as suas famílias. Tende a peito acolhê-los como os vossos antepassados souberam acolher-se uns aos outros, como protagonistas e defensores de uma verdadeira cultura do encontro, que permita aos migrantes e a todos ver reconhecida a sua dignidade e os seus direitos. Na história recente do vosso povo, merece o nosso apreço a tradição democrática estabelecida desde a independência, que contribui para fazer das Ilhas Maurício um oásis de paz. Faço votos de que este estilo de vida democrática possa ser cultivado e desenvolvido, contrastando nomeadamente todas as formas de discriminação, pois a vida política autêntica, que se funda no direito e num diálogo leal entre os sujeitos, renova-se com a convicção de que cada mulher, cada homem e cada geração encerram em si uma promessa que pode irradiar novas energias relacionais, intelectuais, culturais e espirituais. Possais vós, que estáis empenhados na vida política da República de Maurícia, ser um exemplo para aqueles que contam convosco, especialmente os jovens. Possais, com vosso comportamento e vontade de combater todas as formas de corrupção, manifestar o valor do vosso compromisso ao serviço do bem comum e sede sempre dignos da confiança dos vossos compatriotas. Depois da independência, o vosso país registrou um intenso desenvolvimento econômico de que devemos certamente rejubilar, mas sem deixar de permanecer vigilantes. No contexto atual, muitas vezes parece que o crescimento econômico nem sempre beneficia a todos e até deixa de lado, devido a certas estratégias da sua dinâmica, um número considerável de pessoas, especialmente jovens. Por isso mesmo, gostaria de vos animar no desenvolvimento de uma política econômica orientada para as pessoas, que seja capaz de favorecer uma melhor distribuição das entradas, a criação de oportunidades de trabalho e a promoção integral dos mais pobres. E animar-vos a não ceder à tentação de um modelo econômico idolátrico que precisa sacrificar vidas humanas no altar da especulação e da mera rentabilidade, que tem em conta apenas o benefício imediato em detrimento da proteção dos mais pobres, do meio ambiente e seus recursos. Trata-se de prosseguir com aquela atitude construtiva que impele, como escreveu o cardeal Piat, por ocasião dos 50 anos da independência das Ilhas Maurícias, a incentivar uma conversão ecológica integral.
Tal conversão visa não só evitar fenômenos climáticos tremendos ou grandes desastres naturais, mas procura também promover uma mudança nos estilos de vida para que o crescimento econômico possa verdadeiramente beneficiar a todos, sem o risco de causar catástrofes ecológicas nem graves crises sociais. Senhoras e senhores, gostaria de manifestar apreço pelo modo como trabalham juntas nas Ilhas Maurícias as várias religiões com as suas respectivas identidades, contribuindo para a paz social e recordando o valor transcendente da vida contra todo tipo de reducionismo. Confirmo a disponibilidade dos católicos das Ilhas Maurícias para continuar a participar neste frutuoso diálogo que marcou tão fortemente a história do vosso povo. Obrigado pelo vosso testemunho. Grazie ancora per la vostra calorosa accoglienza. Auspico di cuore che Dio benedica. Mais uma vez, obrigado pela vossa calorosa recepção. Almejo de coração que Deus abençoe o vosso povo e todos os esforços que fazeis para favorecer o encontro entre diferentes culturas, civilizações e tradições religiosas, na promoção de uma sociedade justa que não esqueça os seus filhos, especialmente os mais necessitados. Que o seu amor e a sua misericórdia continuem a acompanhar-vos e a proteger-vos. Acabamos de ouvir o discurso do Santo Padre no encontro com as autoridades, a sociedade civil e o corpo diplomático no Palácio Presidencial em Port Louis, capital da República de Maurício. Destacamos que este é o último compromisso do Santo Padre em terras mauricianas, após o qual o Santo Padre se dirigirá ao aeroporto de Port Louis, tomando o avião de volta para Antananarivo, em Madagascar, onde pernoitará na Nunciatura Apostólica e amanhã de manhã toma o voo de volta para Roma. Notre cérémonie officielle arrive presque à sa fin. En effet, sous peu, Sa Sainteté le Pape François se déplacera vers le Véranda afin de bénir des échantillons de plantes endémiques qui seront ensuite mises en terre. Assim é anunciada então que esta cerimônia chega praticamente a seu fim. O Santo Padre se dirigirá com o chefe de Estado e o chefe de governo. Nos hauts dignitaires vont devoir quitter la salle afin d'être à l'aéroport à temps pour l'accueil du souverain pontife et la cérémonie protocolaire de départ qui s'en suivra. Je prie donc abençoar algumas mudas que serão depois então plantadas nas várias ilhas que compõem a República de Maurício. Destacávamos precedentemente, o Santo Padre dedicou esta segunda-feira a esta última etapa desta 30ª viagem apostólica internacional, iniciada na quarta-feira, quando no final da tarde daquele dia o Santo Padre chegou a Moçambique, iniciando na quinta-feira suas atividades em terras moçambicanas, dedicando a quinta e a sexta-feiras a esta primeira etapa de sua viagem. Na sexta-feira, o Santo Padre tomou o avião, então, para Madagascar, país insular, onde dedicou o sábado e o domingo a esta segunda etapa de sua viagem. E hoje, portanto, a segunda-feira reservada à Ilha Maurício, o Santo Padre se faz presente nesta visita à Ilha Maurício, qual peregrino de paz, que é o lema
desta sua visita. Como anunciado precedentemente, o Santo Padre então se encontra ao lado do Salão Nobre para este ato então de abençoar algumas mudas nesta iniciativa anunciada já durante a missa celebrada esta manhã no Monumento a Maria Rainha da Paz. Esta iniciativa de plantar 100 mil árvores como recordação desta visita do Papa. E este gesto simbólico agora, portanto, o Santo Padre abençoando algumas mudas que serão então plantadas no âmbito desta iniciativa nas ilhas que compõem a República de Maurício. Recordamos ontem o Santo Padre também, num gesto bastante simbólico, plantou um baobá em Madagascar, junto ao presidente Endre, planta que, de certo modo, marca e é um símbolo daquele país insular. E hoje, Santo Padre, então, que abençoa essas mudas, que serão então plantadas nas ilhas que compõem a República de Maurício. Momento também bastante significativo nesta jornada do Santo Padre em terras mauricianas, a visita ao Santuário do Beato Jacques Laval. Momento de recolhimento em que o Santo Padre se deteve em oração diante do túmulo deste beato, figura histórica, figura de primeira grandeza na história da evangelização deste país insular. E antes de deixar o santuário dedicado ao beato Laval, Francisco saudou 12 doentes e 20 familiares de toxicodependentes acolhidos na Casa A, um centro de acolhida administrado por um diácono permanente por sua esposa. Ainda referente a esta visita do Santo Padre ao santuário dedicado ao Beato Laval, vale destacar que se trata de um santuário de recente construção, de fato de 2014, apenas 5 anos atrás, além que a igreja, em 2014, em Maurício, celebrou os 150 anos, sesquicentenário, portanto, do aniversário da morte do Beato Padre Jacques Laval, conhecido como Apóstolo dos Negros, vez que dedicou-se à evangelização aos nativos deste país insular. Destacamos que, isolado no Oceano Índico, ao leste de Madagascar, na África, Maurício é formado por uma ilha principal, Maurício, e por outras menores. É considerado uma das poucas histórias de sucesso na África. O país possui democracia estável, harmonia étnica e bom nível de vida. Nesse momento, o Santo Padre toma o automóvel, com o qual então se dirigirá ao aeroporto, onde se terá uma breve cerimônia, sem discursos, tomando assim um avião de volta para Antananarivo, capital de Madagascar, onde, como dissemos, pernoitará na Nunciatura Apostólica e amanhã parte voltando para Roma. Nosso agradecimento a todos que estiveram conosco. Bom prosseguimento. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.